cabello, sí. Vamos para a cachoeira. Vai ficar para a próxima. Rio Ribeirão Claro. Sei não, senão vai cair água, hein? Senhores, Rio Turvo. Nada nesse rio mais de perto. Mato todo vermelho de pó, velho. Bonito aqui, hein? Ó. Esse é fundo pra cacete esse lugar aqui. Bom, uma cerca fechando o caminho aqui. Eu marquei esse, vou ter que passar por aqui. Uma represinha boa para pescar aqui. Bom, então são duas cercas, uma aqui e outra lá do outro lado. O GPS, a rota que eu tracei, tá mandando subir aqui, velho. Como não tem outra rota no momento, vai ser essa aqui mesmo. Como eu imaginava, cerca elétrica. Tá vendo esse arame mais claro aqui, ó? Se encostar nele e encostar no outro, você sofre uma descarga elétrica. Fui ver só pra ver se era. Levei um tranco aqui. Escadaria aqui, ó. Que bonito. Sei lá, tem que ter esse ciclo aqui, mas estão de parabéns. Água limpinha, cara. Estou trazendo a garrafa d'água aqui, velho. Olha lá. Tem um moinho ali, ó. Aí, ó. Uma hidrelétrica aqui, ó. Grandinha a represa, hein?